Estamos na Casa Fares, onde a Audi está fazendo o evento Audi House of Progress, para promover o lançamento de carros e tecnologias da marca, além de discussões sobre design, cultura e arte. Então, pessoal, estamos aqui na frente de um Audi S2 1994. Posso dizer para vocês tranquilamente que esse carro é um carro muito especial, é um modelo de colecionador. Isso aqui é um carro que tem um proprietário, não particular, que cedeu para o evento. E esse carro ele foi pilotado pelo Ayrton Senna em 1994 no Autódromo de Interlagos, num evento para a imprensa, e também fez parte de um evento que ele promoveu no aeroporto de Congonhas, né, que tinha o intuito de trazer a marca para o Brasil. Então, com vocês, Ayrton Senna. Está lançando o Audi A3 Sportback, que é esse carro fantástico aqui, e a gente vai falar um pouquinho do design dele. Como é Sportback, né, um carro com um perfil mais esportivo, você vê que as linhas são muito dinâmicas, né? A proposta de esses efeitos de peças flutuantes, uso de colmeia, isso evoca uma identidade bastante esportiva no carro. Tudo nele passa esportividade, muscularidade e velocidade. A gente vê o cuidado, né, até em detalhes como esse aqui, só dele ter esse feature aqui, né, dessa entrada, simulando essa entrada de ar, e já deixa o carro com uma aparência assim, nitidamente mais esportivo. A gente tem aqui esse detalhe dessa peça de cima do retrovisor, que é o carbono, que é extremamente bem feito, né? Toda ela é uma peça muito exclusiva, muito bem desenhada, em todos os seus aspectos, não só bem desenhada, como muito bem produzida. Um teto solar, né, que é quase totalmente panorâmico. E o que eu achei mais relevante nesse carro são, primeiro, né, o conjunto total, a proporção do carro, né? Bom, pessoal, aqui a gente vai fazer mais um link com tudo que a gente já viu da casa da Audi, trazendo mais uma vez o conceito onde eles querem apresentar que a Audi não é só uma empresa que vende carros. Ela também participa de mobilidade de várias outras formas. Então aqui a gente tem um exemplo dos os patinetes elétricos, os scooters elétricos, como também ela vende uma realidade do lifestyle do proprietário da Audi. Então, esse cara vive um pouco a marca de diversas maneiras, não só na mobilidade, como a gente já comentou, mas outras formas de você consumir a marca de uma maneira positiva, né? Então aqui a gente tem vários exemplos onde você pode continuar com a marca.
Então, gente, estamos aqui com essa máquina, que é esse carro conceito da Audi, que é o e-tron Vision GT. Então, ele está no game e olha o design desse carro, né? Isso aqui é aquela coisa, né? Vamos dizer assim, vamos tentar fazer um show car, que é uma coisa fantástica. Vamos fazer um carro de corrida, outra coisa fantástica. Vamos fazer um show car de corrida. Não tem, para um designer, não tem um universo melhor que isso. As features de design desse carro começam pela proporção, né? Motor central, traseiro, né? Overhangs super curtos, uma altura que eu acho que deve vir aqui é 1 metro, 1 metro e 10, tá? O carro é muito rico em vincos, em passagens, né? E tudo isso com a identidade Audi, né? Não tem nada aqui que você confunda com a solução de volume, de superfície de outra marca qualquer, né? Você vê o retrovisor como é elegante, né? Uma lâmina muito sutil com o volume projetado, apoiado nela.